Trabalhista e o seu grupo parlamentar estão aqui junto ao Centro Comercial do Anadia, que aqui está instalada, portanto, a bilheteira da empresa Horários do Funchal, onde os funchalenses, os reformados e todos os utentes vêm cá comprar e adquirir os seus espaços. E as pessoas têm tão indignadas e com toda a razão, porque têm que contar a sua vida toda para obterem um passo que têm direito. Portanto, direitos conquistados, as pessoas ainda têm que mendigar esses mesmos direitos. Eu quero chamar a atenção dos madeirenses e dos portosantenses com o facto que é o seguinte, que é o Funchal, e a única capital europeia, onde tem os espaços mais caros de toda a União Europeia, o que é uma vergonha. Atendendo um nível de vida que é dos mais baixos, aqui onde as pessoas têm os salários mais baixos e as reformas mais baixas, pagam os espaços mais caros de toda a União Europeia. E se nós compararmos com certos países do terceiro mundo, do chamado terceiro mundo, ainda estamos mais atrasados ainda do que eles. Por exemplo, na cidade de São Paulo, no Brasil e na Venezuela, há cerca de 15 anos, os reformados não pagam passo para viajar nos transportes públicos. Os transportes públicos são gratuitos para os reformados, para as pessoas de idade. E aqui é curioso que as pessoas são obrigadas a trazer a declaração do IRS, a contar toda a sua vida, o seu agregado familiar, quanto é que ganha o seu agregado familiar, para obter um passo que eles têm direito, que é um direito constitucional que lhes assiste. E que há países que abordam, como é o caso do Brasil e da Venezuela. E agora perguntamos, é com esta política que nós queremos afirmar que estamos no primeiro mundo, que estamos na União Europeia, na Europa? Claro que não, que isto é um insulto e é um ataque aos direitos conquistados pelos trabalhadores e pelas classes, sobretudo, mais desfavorecidas, como é o caso dos reformados.